Ela tava morando lá no Poço Preto, lá do lado de Pindaí. E aí eu ia para lá, quando era moleque eu ia para lá, certo? Eu morando aqui, eu ia para lá para ficar na casa da minha tia lá. Ia brincar lá com minha prima Daiane, até assistindo nós. E aí, eu brincando lá, moço, eu gostava demais, comadre. Nós sentava assim no... Naquela época lá, ainda lá para aquele lado, lá não tinha energia. É, era toda na candeia, né? Era tudo lamparina. Na lamparinazinha, lá nas candeias. Já gás. Não, tinha a gás e tinha o outro lá que era o... Era a coisa, moço, candinheira, candinheira, a querosene. É. O fifó. É, o fifó. O fifó, é? É, o fifó. Então. E aí tinha muito na época lá, sabe? E aí nós chegava, meu tio chegava ali, todo mundo chegava, tomava banho, jantava, né? Jantava ali, e aí nós ficava esperando, começava a escurecer. E aí agora, sempre na roça, assim, é igual nós aqui, sempre vem um vizinho conversar, né? Conversar aqui, que aqui no comadre nós só serra aqui um cafezinho. Esse aqui, isso é um café corajoso. É? Por que café sozinho. Corajoso? Porque ele vem sozinho. Vem sozinho? É. Então. E aí, com ela, meus tios ali, a vizinhança, aí contava uns casos lá, mano. Nós ficava a noite contando casos lá. E nós meninos, nós só ficava ouvindo os casos, certo? E aí, antigamente, né? Que hoje não, hoje as casas já eram na beira da cerca, já, né? Na beira da estrada. E antigamente as casas eram bem longe da estrada. E aí nós só ouvia as motos passando, os trem passando longe, né? E tinha aquele negócio que o medo, que o povo tinha medo, né? O medo de lobisomem, de negócio. Mas, comadre, a hora que nós estávamos dormindo, que nós vimos umas varinhas diferentes, comadre. É rato, moço, é rato. Era um tropelo, meu. É rato. E que é isso, que é isso? É lobisomem. O lobisomem, eu matei tudo, era dois, matei. Você matou? Matei de murro. Olha. Matou de raiva, comadre. Deixa eu falar um caso. Matou de raiva mesmo. Tem um vizinho meu, moço, passa a minha casa. Vira lousão também? É, para, passa a casa da minha, onde eu moro, onde eu escondo. Passa a casa da mulher da passarinha branca, Doloura. E aí tem outra casa, do meu amigo Alci. A mulher dele, moço, adoeceu a bichinha, moço. Foi. Cássia. Adoeceu, pegou a negócio, moço, a bicha, como é o nome? O coronga? É, esse negócio aí, a coronga. E o bichinho tá nervoso. O médico disse que ele tem que ficar uns 90 dias sem olhar o passarinho. É? E ele tá lá, amor, toda noite o bichinho chora. Mano. É mesmo? No pé de uma coisa lá, assim, olhando. Ô, Jesus, agora que faz dois dias pra 90... Vai sofrendo, vai, pai? Vai, vai. Agora essa daqui, ó, dá sorte, viu, mano? É? Dá. Por quê, pai? É Manelo, né? O homem do homem. É Manelo. Manelo disse que tava afim dela, mas eu tô pela história aí, eu tô vendo que ele tava afim é do ó. Manelo falecido. É, não, Manelo tá afim... é meu falecido. Quem tava afim era o José. Quem tava afim é José. É, moço, é que o velho tá com a. Agora nós falando de lobresomo, gente, uma vez. Aí. E Manelo ainda era vivo, né, compadre? Hoje não existe essas coisas mais. Mas no tempo com que eu casei. Não existe que eu matei daí. Logo dois. Aí, amor, assim, eu dei ideia pra dormir, né? Aí dormi assim uns dois sonhos. Quando eu acordei, assim, fiquei só na madorna. Aí eu escutei aquelas vozes que falou assim, Armerinda. Armerinda, eu falei, eu vou deixar fazer quatro. Tô querendo. Deus mais velho, fala que não pode responder antes das três, né? Mais das três. Tem que ser três. Tem que dar três já, ó. Chamar três velhos pra na quarta velha você responder. Aí chamou a Denove pela segunda vez, eu nada falei. Na terceira vez, na quarta vez, eu respondi. É eu? Falou, é você mesmo, Armerinda. Ó, Armerinda. Essa comadre aparece. Você sabe onde fica aquele pé. Aquele pé de jatobá bem grande, Armerinda. Lá na Estrada do Coco. Eu falei, sei. Pois é, Armerinda, quando você passa debaixo dela, você trupica. Eu falei, eu trupico na raiz. Falou, não, Armerinda, não é a raiz, não. Armerinda, eu quando antes de eu morrer, eu enterrei uma panela com ouro e eu não estou tendo descanso, minha arma. Você vai lá para desenterrar para você.
Aí eu cheguei... Para desenterrar o quê? Desenterrar o ouro que tinha enterrado antes de morrer. E que ainda estava tendo salvação. Mas já tem que falar mais, já estou escutando. Que ainda estava tendo, moça, enterrou, ela, a pessoa era uma voz de mulher. Falando para mim que debaixo desse pé de jatobá, quando toda vez que você passa debaixo dele, até hoje você trupica lá. Aí eu falei, você passa, você trupica lá. Eu falei, trupico. Aí eu fui e falei com o espírito, né? Que eu trupicava na raiz do jatobá. Ela falou assim, não é na raiz do jatobá não, Armelinda. Foi uma panela de ferro que eu botei ouro e enterrei quando eu era viva. Só que eu fui mesquinha, que fala, né? Que é mão de vaca. É, mão e aqui no céu miserável. Eu não estou achando salvação. Porque eu fui apegada para nadar, ninguém enterrei. E para mim descansar meu espírito, tem que eu dar alguém, eu estou dando oceia. E eu estava precisada, moça, porque a casa estava cheia de menino pequeno, manela estava. Tinha plantado um feijão, não tinha chovido nesse feijão. E nós estávamos preocupados. Aí eu falei, vai ser uma oportunidade boa. Aí peguei no sono de novo, quando eu assustei, aí contei Manelo. Manelo falou, é hora da doida. Manelo falou, é hora da doida. Da doida. Começar a doida, começar com a doidiça. É não, aí, moça, eu esperei. Isso é outra coisa. De quando foi de noite? Era hora da doida. Não. Quando foi de noite? Eu rachei pé-se-pé, lá na Estrada do Coco, rachei pé-se-pé de jatobá. Quando chegou lá, compadre, falou assim, não acaba com trem de ferro, não. Ué? Aí eu fui, peguei uma faca, lavrei assim, um pau. Picarei de borracha, fiz uma ponta, compadre, e mandei ver, Mas Deus, compadre, eu e Deus. Na hora que o medo vinha, eu pensava na precisão, e no menino pequeno de Manelo, para criar coragem. Ô, oh, compadre, não foi nada não. Daí a pouco aquele espírito, compadre, se materializou na minha frente. Oxi. Me deu os conhecimentos, compadre, eu rupiei. Aí o espírito falou, não rupiei não, que é eu. Tá mais eu. Tá vendo? E eu falei, mas o problema é tá mais você mesmo que tá me dando medo. Não, que aí coisa, na hora coisa de voltar, pior. Ai, se passasse alguém, coisa sabia pior, que espírito, coisa né, pior vai vir ainda. Moço, compadre, foi saindo bicho desse buraco, compadre. Eu ficava. Na hora que eu alcancei a panela, com cheio de pulseira, correndo, compadre. Uns bichinhos assim, parecendo uns peixes de ouro, compadre. Na hora que eu alcancei, saiu uma serpente, compadre, todo tamanho dentro do bicho. Aí o espírito virou para mim, fura o dedo, Armelinda, e pinga em cima, que isso aí não existe, não, Armelinda. Isso aí é visão, para você não tirar. É, aí para desencantar, disse que era bicho encantado. Se eu pingasse, furasse o dedo, pingasse, que desaparecia. Seu compadre tá vindo coisa. Compadre, eu tirei um carreirão, compadre. Cheguei lá em casa toda borrada. Cheguei em casa toda borrada, compadre. Compadre, outro dia que eu passei medo. Não tive medo do espírito, mas tive mais medo da serpente. E aí, compadre? Compadre, a serpente tinha umas orelhas assim, não abriu as orelhas. É um coelho. Ficou de pé, compadre. Aquela serpente que abre as orelhas assim. Eu achei que era um coelho. Era um tatu que estava vindo. Tatu com orelha também. Compadre, eu falei assim, essa serpente vai lá em casa morder os meninos. E aí eu vim embora, compadre. Chegar da orelha. Toma um café, compadre. Pra ver. Eu achei que foi da orelha. Padre, cobra com orelha? Ih, compadre, e o que que deu depois, compadre? Eu não tive coragem. Aí o espírito falou pra mim que eu voltasse, que era tudo fruto, assim, da imaginação. Que era só ter pingado o dedo pra perder o encanto. Era tudo coisa encantada. Sim, e Márcia, olha, e essa panela tá lá até hoje. Ué, mas me diga uma coisa, compadre. Nós vamos lá de casa. Aonde é que o senhor já viu cobra com orelha? É a serpente, compadre. É a serpente que a cabeça dela parece uns trem assim, parecendo um guarda-chuva. É um trem assim, compadre, aqui por de riba, assim, das costas dela. Eu ia falar uma mentira, uma piada, mas essa aí ganhou da minha. Não ganhou, não ficar e sério. Aí, compadre, eu vou fazer a demonstração. Eu vou fazer a demonstração. Lá vai ela. Ela vai cair dentro desse buraco. Cuidado, tem um buraco aí, meu compadre, o trem foi assim, meu compadre, ó. Ao inferno. O buraco estava aqui. Ei, compadre, sua... A panela, compadre, estava aqui saia, a panela. Sua saia está rasgada. A panela estava aqui, compadre. Na hora que eu cavuquei, que eu vi o trem que brilhou, eu juntei para apanhar, compadre, essa saiu a serpente. A serpente saiu, compadre, empinou assim para mim, ó. Minha radiola, minha televisor é a gás. Aí,
É mesmo, mano? É antiga, a gás. Vou para um bujão, carro, já vem 8 meses. É mesmo? A radiola e a televisão, a gás. É mesmo, mano? Eu vou ter que ir na casa do senhor para mim ver isso aí. E de outra coisa também, lá em casa fechava aquele povão para soltar o rádio. Porque assim, eu comprei na mão do marido dela, correu? Não tinha muita. O pai de Manelo foi. O pai de Manelo foi. O diabo carregou ele. Ele morreu. Aí. Qual compadre, se o diabo carregou, não sei. Só segue Manelo e pacotou. Não, moço, eu errei. Ele morreu, aí eu comprei ele na mão dele, moço. Mas não foi depois que ele morreu, não. Que eu ia falar, você comprou depois de morrer, você tem. Foi o diabo carregou. Ô, moço, o dia que Manelo morreu, aconteceu um caso. É, vem de novo. Ô, Jesus. Manela lá estirado, Manela estirado lá. Bem assim, Manela ficou de jeito, senhor. Dentro do cachorro. É porque na eu tinha fritado umas costelas de porco. Ai, Jesus. Porque eu não estava esperando a morte de Manela, não. Porque Manela estava bom caminhando, prosando. Bom como? Aí Manela virou bem assim para mim. Ô, Armelinda, faz uma carninha de porco para nós. Até eu ter sentimento que a Manela não. E aí, moço, eu fritei a costelinha de porco, com feijão, o andu, que ele gostava muito de costela de porco, o andu. Preparei tudo, daí a pouco o Manelo morreu do coração. Eu acho que ele morreu de fome. Sabe, ele morreu do coração. Ele morreu de susto. Mas aí o almoço já estava pronto, moço. Aí na hora que o Manelo estava lá estirado, não era nem no caixão, meu filho. Ué? Era, botava na cama, na sala. Era na rede. Quando ele morreu. A rede era pra carregar pro povo. É, porque eu lembro que eu ainda levei ele pra rede pro inferno. Aí, moça. O cemitério. E as contas. Ah, tinha cuidado com o pai. Aí, na hora que mandei pra lá estirado, puxar, eu peço eu, lá em casa tinha uma chana. Uma chana? Era a chana, comadre. A chana era a gata de Jurema. Jurema era bebezinha. Ué, comadre, tá doido? Aí, moça, Jurema foi um presentinho que a vizinha deu Jurema quando Jurema nasceu dessa chana Jurema. Foi. Aí, moça, eu ia o Manelo morto lá, eu sabia que não tinha mais recurso, já tinha chorado, eu falei, agora eu vou dar uma parada porque eu já chorei, né? Já tinha feito minhas vezes de chorar. Aí, moça, eu tô lá fazendo sala pro sualo que tava entrando, né? Cumprimentando, sarvando o povo que tava chana entrando. Chana tava perto da senhora? Hã? Chana tava na cozinha malinando, bulinando. Por isso mesmo, quando ela passava a mão na chana. Chana foi pra cozinha? A gata. Bulinar no que não era da conta dela. Daí a pouco viu a costelinha do porco debaixo da cama que Manela tava estirada lá, né? Ué? E Chana comia a costelinha. Aí eu comecei a chorar. Aí eu chorava assim, compadre. Olha, eu lembro até hoje, eu chorava assim, ó. Ai, ai, meu Deus, ai, ai, meu Deus, Manelo morreu. Aí, moça, a vizinha virava bem assim, ó, minha comadre. É assim mesmo, minha comadre, é o caminho de nós todos. Não. Eu falei, mas nem é o caminho de nós todos, minha comadre, eu nem comi ainda, minha comadre, como é que é o caminho de nós todos? E eu tava correndo, não. E a comadre, sem compreender, moça, que eu tava chorando, era por causa da costela do porco. Mas eu tinha que disfarçar. Aí logo, minha comadre, eu nem tá compreendi. Aí eu falava assim, eu não comi, a chana tá carregando embora. Ô, minha comadre, eu não comi, a chana tá levando embora. Ei, Manel, que é que sofreu. A chana. Eu lembro. Quando acabou com essa futuca de Manelo, eu tava doida pra jogar Manelo logo no buraco, pra não voltar pra dar conta da carne. É ruim de mandar ver mais buraco. Ô, comadre. Na hora que eu voltei, compadre Fudense, só tava a gordurinha saindo no fundo da panela, achando que comeu tudo. Eita. Você acha que o padre vai lá? Ô, comadre, compadre, você falando desse negócio de Zé Loureiro, rapaz, eu lembrei uma corrida que aconteceu. Ai, de novo. Certo. É, mas esse o curso foi verdade. Ai, meu Deus, no inferno. O meu também foi, compadre. Eu sei, compadre. Aconteceu com o compadre meu, certo? O compadre meu bateu a cachoeira. Foi teu? Bateu as botas, não, foi teu. Bateu as botas, compadre. E aí, né? A comadre mulher dele tava ali fazendo. Mas era gente, não era assim não, né? É, chorando igual a senhora tava chorando. Chora aí, comadre. Ai, meu Deus, Manelo morreu. Então, aí tava chorando assim. Por que não morre, mano? Aí, comadre. Ei, comadre, aí assunto. A presepada. E aí, a comadre queria fazer bonito. E você sabe, né? Que a comadre.
Tem mais que tá doido pra botar logo. Igual você, tá doido pra botar o compadre lá no buraco. No buraco. Nem a carne. Tem mais jeito não. E aí essa comadre tá lá, e chorando. Ai, compadre, fudeu. Oxe. Ô, compadre, fudeu. Olha o choro, mano. Falando lá que compadre tinha morrido, né? E agora o que vai ser da minha vida sem ele? Assunto, compadre. Aí levamos o compadre lá pro cemitério, né? Que já tinha aberto o buraco. Eu tenho medo dessas coisas. E tudo negócio. Você tem medo? Eu depois lhe contar. Então. Aí nós fomos levar o compadre lá. Não é cara de rir, não, compadre. Mas, ué, como é que não ri? O senhor já tá rindo. Na hora. E agora, compadre, a hora do enterrar, mas aí que foi o desespero. E o compadre começou e... me leva junto com você. Me leva junto com você. Já sei. Rapaz, você acredita que o compadre deu uma escorregada e caiu lá dentro? Olha, compadre. Caiu lá dentro da cama, compadre. Ela já tava lá, já tava pedindo pra levar junto com ele. Ô, meu, aí que foi desespero dobrado. Eu não vou, não quero. Aí ela mentira daqui, mentira daqui. Ué. Aí o povo fala, ué, mas você não tava pedindo pra ir junto com ele? Pois ela é. Ela só faz, compadre, só faz. Quando o compadre morreu, Manel, o marido assim estrefeito aqui. Sim. Marido dessa coisa. Ô, comadre. Aí, moço, só veio com o comadre chorando. Ai, meu Deus. Olha, assunto do diabo. A cueba, tinha cortado a cueba. O que é isso? Aquele negócio de energia, moço. Ah, cueba. É, tinha cortado lá em casa. Chegou a lembasa, é lembasa, como é o nome daquele negócio? É, lembasa. Cortou a água. Foi escuro, sem água, sem nada. E eu fui pra sentinela dessa infeliz lá. Dela não? Não, não, pá. O marido dela, moço. Do marido dela. E ela chorando na beira do envelope, do caixão. Ai, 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 e não sei o quê. Como era que a senhora chorava? Ai, Manelo morreu! Manelo morreu e vai pro lugar que não tem água, não tem luz. Ei, corta, não sei o que, compadre. Ô, compadre, se a senhora chorar, no dia que eu morrer, eu volto e puxo seu pé, compadre. Misericórdia. E eu chorava bonitinho, eu falava assim. Escuta, compadre. Ai, Manelo morreu. E vai pro lugar que não tem água nenhuma. Aí eu olhando de bituco, eu digo, moça, será que essa peste vai enterrar lá em casa? Com medo, cara. Com medo? Ué, diz que ia pro lugar que não tem água, não tem luz. Aí, ah, o cara, você ficava com medo de cemitério. E não comeu a carne de porco. Outro caso, o cara tava roubando coco. Coco, pai. Tava com o compadre Manelo, na compadre. Fora. Foi? Pra fazer cocada. Foi. Roubando coco, mas com o compadre Severino. Foi. Aí, moço, esse aqui é meu, aquele lá é seu, e lá vai, coi um coco, pá, todo mundo caiu lá fora. Onde tá roubando coco aonde? Lá no cemitério, moço. Ah, no cemitério. Aí, moço, não prestou não. Ia passando um bebo. Passando um bebo, aí o bebo falou, aí o cara, o compadre Manelo tava lá e disse, ó, esse carro lá dentro é meu, você pode pegar o que tá lá fora seu. Mas, compadre, esse cara tinha duas moletas, uma perna colada, descolou a perna, sentou no o pé no meio do mundo. É mesmo, mano. Pensando que era duas armas repartidas. Pois é. Eita, compadre. A morte de Manelo. Mas a como é que a senhora chorava, compadre? Uai, meu Deus, Manelo morreu e a Xana tá levando tudo embora. Eita. Aí a comadre virava assim, levando o quê, comadre? Eu sem poder falar que era costela de porco que eu tinha fritado na cozinha. Então, você falou aí agora, comadre, a boca chegou gira. Enche d'água, tava cheirosa. Não, não. Eu tava com o pai do Renato, mas com o pai do Fulinha. Será que o Manelo morreu? Não foi assim que ele fartou, não foi da vontade da comida, gente? Não, foi, sabe o que foi? Acho que a hora que ele ia comer, você chegou não, é quando eu olhava pra ela e olhava pra lá, e agora... Uma coisa não funcionava, e a outra era o alimento. Nós bate na pausa aqui, eu queria mandar um abraço aqui, moço, pro povo que tá assistindo nós. É mesmo, moço. Vou mandar um abraço aqui, meu compadre Gabriel, do Forró da Arrumadinha. Você assistiu a live, pai? Ah, assisti, moço. O compadre Gabriel do Atotorano. O bicho bota atorando. Atorando, compadre. E toda aquela isso galera. Isso aí, velho. Aquela galera lá é Rafa Max. Rafa Max toca os abumbos com ele. Cara, zabumbeiro bom. Tem uns zabumbeiros bons também, um tiangueiro. Quem é? Ah, aquele menino com o nome dele, mano. Como é o nome dele? Jaquele, moço. Como é o nome?
É Rafa Max, não sabe? Ah, Rafa Max o quê, moço? Quem é, compadre? É o parente seu, moço. Queu? Não, queu não. Queu é feio demais. Quem é, moço? Ô, oh, Jesus. Lembra o nome do homem aí, moço? Ah, enquanto isso, eu vou morrer. É Rafael, é? É. Eu estou esquecendo o nome dele. Rafael, mano. Eu tô com o Zabumbeiro. É o Zabumbeiro. É bom. O moleque é bom. É bom. É bugudu, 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 bugudu e o forró, não, e o safoneiro. E o triângulo também é bom. O triângulo é bom. O triângulo é bom. Maíque, conhecido também. Qual é o meu nome? Maíque. É. Peraí. O safoneiro é? Gabriel. O Zabombeiro? Rafa Max. Rafa Max. É, Rafael. E o triângulo? Maíque. E o quem tava dançando lá? Ai, não tinha. Dançando lá, a comadre não foi dançar, moço. Mas porque não pode, por causa do gente, corona, pode, não podia aglomerar. E aí, negócio é sério, tem que ficar em casa só vendo a live. Eu quero mandar. Mas a comadre assistiu, tá? Assistiu, comadre? Assisti, tá doida, eu dancei com mulher roupa, compadre. Mijou? Mulher de suar, moço. Ah, você tem mijado. E eu quero mandar um abraço lá pra cidade do Montiarco, pra Maristela. Ô, Maristela, os meninos dela, é Carla. A outra, eu esqueci o nome, mas depois eu mando pra elas, não vou lembrar o nome, é Maristela lá. Eu vou mandar um abraço pra ela. Marinês, né, compadre? Marinês. Que assiste nós, um povo carinhoso, que tem uma atenção de assistir. Sabe quem assiste nós também? Que não um perde. Beijo, Maristela. Maristela tá aí tomando um açaí fresh, não deu eu, hein, Maristela? Ah, Maristela. Ô, compadre. Quero mandar um beijo também, não esqueça, meu compadre, é rapidinho, lá pra Pindaí. Pá com o Madre Bá, com o Padre Guinaldo, pá com o Madre Conceição, com o Madre deixar Israel, ela falar, com a deixa ela falar. Com o Padre Salvador, com o Madre Dayana, com o Madre Glória, Glória, um beijo, Glória. Ela mudou de Pindaí, já foi para Salvador. Glória, depois você faz um acarajé gostoso, creio, viu, Glória? Glória cozinha bem, viu, com o Padre Juvenalo? A mulher retada no acarajé. Um beijo com o Madre Glória, com o Madre Lera, viu? Um abraço pra vocês tudo. Mandar um abraço pra minha amiga do coração, Márcia. Márcia, um beijo, Márcia. Ela tá uma menina bonita, chama Maria Clara. Um beijo pra vocês que tá aí juntando nós. O Prissualo, que eu esqueci de mandar. Beto, depois eu mando pra Beto também. Beto, que sempre tá juntando nós. Beto tá acompanhando nós agora, direto. Um beijo pra você, Beto, aí no Arco da Caiçara. Viu que tá assistindo nós agora. E tudo pessoal, né, compadre de Benato? Que tá tendo carinho tá com nós, sério? Né, compadre de tem muita gente assistindo um nós. Um abraço pra vocês tudo. E mete o dedo no pitoco aí, né, pra assistir nós, né? Compadre de Giovanni, mas compadre de Lúcia. É da Lacra. É o Lacra. Lacra. Pra botar o duro no Lacra, senão que é desjeito, não seja lá, ó. Não é assim não, mulher, é assim, já. Não, assim não, assim é porque nós é ruim. Assim, moço, o dedo. Aí mete o dedo assim no Lacra. É. Com o padre Giovanni, mas com o padre Lúcia, bota torando lá no sítio Yasmin. Viu? Aproveitar e mandar um beijo pra Yasmin também. Ô, pessoal, tudo tá bom, amor, deixa ela mandar beijo. Mais, amor. Eu posso mandar um tudo aqui? Se der água agora, fumaça. A língua. Ô, comadre, eu vou mandar aqui. Eu tava começando mandando meus alô aqui, ela atrapalha. Se ela beber água agora, o fumaceiro doido, tá fervendo a língua. Minha comadre Naisla. Ô, comadre, não perde um programa. Deixa, compadre, vai lá. Naisla é a doutora. A comadre maquiadora é a comadre Leide Jane. Abraço, comadre Leide. É, manda um abraço aqui também, moço. Compadre Chu não perde um programa, não. Compadre Chu é gente boa, gente. Beijo, compadre Chu. Manda minhas pinhas, compadre Chu. Compadre Léo. Só fala de comida. Compadre Léo não perde. Passando fome, ó. E sabe quem não perde também? Comadre Gabi, comadre Clarinha e comadre Priscila, não pega. Beijo, comadre Gabi, Clarinha e Priscila. Deixa, compadre, fala aí. Cara. Ela não deixa, não. Ela quer intrometer na negócio. Enfria os beijos, diabo. Depois é tudo. Todo mundo lá na família Zica. Todo mundo da família Zica lá, nós mandar um abraço. Que assiste nós, né? Carlinhos Zica. Ô, Carlinhos, tá precisando vir na Bahia, moço, para nós trocar umas ideias. Ele tá onde, pai? Ele tá lá no São Paulo. Trabalhando? Tá trabalhando no São Paulo. Mas logo ele vem, já passear. É. Deixa passar essa infeliz dessa doença. É, mas tem que... A pandemia dos infernos. Tem que vir pra nós botar os papos em dia. E vem com o mato também. É. Não, mano. Pera, mano. Filho. Meu compadre Hugo, Dona Carla, ô, compadre. Né? Tem mais, hein? Depois nós manda mais, né? Então deixa eu mandar aí. Manda você aí, papai. Pode, mano? Pode. Mandar um abraço aqui, moço, pro pessoal aí de Família Mello.
na Barão do Macaúba. Ah, pra dona Dolores, desculpa as brincadeiras, comadre. Fazendeira forte, potência, O pessoal do seu Alônio, dona Gerara, aquele pessoal ali, Cássia. É, moço. Pra minha, a minha véia, Jurema. É. Pra Maísa do salão, do outro lado, viu? Pra doutor Peu, doutor Bana, em Banho e Conquista. É neto do Rei Juvenal, neto. E doutor Peu de Pernambuco. Cupira, pessoal de Cupira, Alagoas, os parentes do Rei Alagoas, pessoal de Guanabi, todinho em região, que tá assim nós. Você falou com as pessoas boas ali, viu? Queu do Saco, só aquele abraço. Não, Queu do Saco, ele tá vivo ainda? Ele tá. Ele tá na cachaça, né? Ei, aí o coitado tá mal. Ai, Manelo morreu. Ei, Guanabi. Eu pensei que era uma arara, mano. Ei, Guanabi. Eu ia correndo hoje, tá? Que eu tá com uma pinga velha, mas... Mas que eu tá, a borroja dele assanhou. Cara. Assanhou? Ô, oh, meu Deus. Eita. Essa semana eu vi ele, moço, que é o filho de Geraldo do Saco. Deixa a ele tá passando uma flor. Tá? Ah, tá feio. Oh, mas, ó, é meu irmãozinho. É, gente boa demais. Ele é, é vivo. É... Ali é gente boa demais. Mano. Dormindo. Aí, então, ele já vai dar mais abraço? Eu ia, mas vocês não deixam. Não, pode ir, pode mandar, pode dar. Eita, velha feia do povo. Ai, Manelo morreu. Pois é, manda um alô aqui, rapaz. Pro pessoal lá, lá onde o velho trabalha, velho Juvenal. Da 96. 96. FM, Potência. Todos da 96. E um abraço do velho Juvenal, pro Padre Funesto. Padre Funesto. Meu amigo Vito. Amigo Vito, amigão meu, viu? Quem é? Vitor, é meu diretor. Gente boa. Léo Dourado. Ô, Léo Dourado também está assistindo. É gente boa, só tem gente boa ali, velho. Graças a Deus. Ali não perde o programa. É. Então, manda um alô para eles, um abraço. Léo Dourado, viu? Você fica esperto que eu estou vendo você furando o sinal vermelho, viu? O pessoal. Tá, não, tá? Não, eu... O pessoal da 96. Fica esperto que. Ô, gente, olha. Aí tá de olho. Oi. Pai. O café tá chegando lá, viu? É o café aqui. Já chegou. É o café corajoso, ó. Tá, ó. Vem sozinho. Tá escuro. E eu vocês não falar que eu sou morta de fome? Trouxe bolacha, pô? Eu fiz uma farofinha de tatu pra vocês. Quer entrar dentro do tatu? Pra comer tatu é baixo demais, meu. Bora comer uma farofinha de tatu. Esse tatu foi o que ela achou no buraco lá da panela. Tatu como defunto, não quero não. Mas foi lá no cemitério mesmo, que eu achei. Será não, que pode comer sozinho, que é essa peste não. Ô, pai, eu não vou, ó. E eu tem, vou dispensar. Tem uma aguardente pra nós. Tem o quê? Uma gabiraba. Uma aguardente pra nós tirar o coronga verso da garganta. Eita, e agora sim. Aí, ó. Olha, cadê? Daqui a pouco nós voltamos, viu, Priscila? Peraí, se a senhora tiver tossindo, eu vou lhe dar um remédio bom. É. Um negócio na, na goela. O quê? A senhora engola um gato novo. Ué? É. Pela cabeça. Foi quando, assim pera, que ele sarou. Deus, eu não explico. Ah, não deixa eu ensinar, não. Assim. Quando a senhora engolir ele, a senhora puxa de novo pelo rabo. Aí ele limpa assim, ó. É. Quando ele tiver na, limpa tudo, né, mano? Ele fez assim, pelo sarar. Por isso que ele tá melhor. Essa velha que não. Bora lá, tá boa, mas nós vamos comer a farofa. Daqui a pouco nós voltamos, viu, gente? Eu vou mesmo só pela gabiraba. Nós vamos tomar a meota, pela giroba. Vamos comer a farofinha de tatu e já já nós voltamos. Ei, valeu. Tchau, pessoal. Ai, caçar o que fazer, meu. Essa comadre é mentirosa da.